Leave your coat, it isn't cold out. I'll be with you just in case. Don't be nervous, 'cause I'm here now. Fight the urge to stay the same. I got my hand out, won't you reach for me? Salve, salve pessoal, aqui do canal do YouTube da Vega Produtora, sou eu, César Felizbino, mais uma vez andando pela cidade, mostrando aquilo que tem de lindo, de maravilhoso na cidade de Curitiba, na cidade Sorriso, capital do Paraná. Aqui nós vamos ouvir as vozes maravilhosas dos nossos decoradores, designers, conhecendo esses espaços lindos, esses espaços maravilhosos que esses especialistas são capazes de apresentar. Aproveitei, já peguei carona aqui nesse cenário magnífico, cinematográfico, e vamos pro evento? Vamos curtir? Vamos comigo? César Felizbino, Vega Produtora, com vocês. Vamos nessa, Top 10! Eu sou a Solange, mais conhecida como Sol, treinadora comportamental e sistêmico, e nós estamos aqui no espaço do Clube das Divas. Bem, o que é esse espaço, né? Esse espaço, ele é voltado para a mulher empreendedora, empresária, profissional liberal, mulher que está em constante movimento, ou seja, toda mulher é uma diva, né? Então, nós criamos esse espaço aqui para criar a oportunidade das mulheres que estão empreendendo e que também querem fazer networking, e um networking poderoso de verdade. Nós criamos essa conexão aqui. Trazemos palestras, treinamentos, treinamentos de pessoal, profissional também, para alavancar aí a carreira das mulheres. E juntas, hein? Nós somos muito mais fortes. Eu costumo dizer o seguinte, gente, que águia voa com águia e, ó, diva anda com diva, viu? Vem andar com a gente. Diva! Então, aqui nesse espaço, que é um espaço conjugado com o interno, poderia ser, por exemplo, uma sacada, né? Trazendo para dentro da casa de vocês, né? Dos clientes, essa proposta, que é o verde entrando e invadindo a casa. Olá, tudo bem? Eu estou aqui para apresentar para vocês o nosso espaço, que é o Laude Merak. A proposta dele nesse ambiente é trazer a natureza para dentro da nossa casa. Visto que nós passamos por problemas com a Covid e muitas pessoas tiveram que ficar isoladas, e muitas delas sentiram essa necessidade, e eu fui uma delas, que era caminhar em parque, caminhar na praia. Nada disso foi possível naquele momento. Para mim, o que me ajudou muito foi a questão das plantas, e meio que acabei sendo meio que uma acumuladora de plantas. E aí eu quis trazer para o projeto, mostrando para todos essa questão, quanto isso é importante na nossa vida. Então, por isso eu coloquei aqui, eu não pude colocar as verdadeiras, né? Mas a gente pode colocar similares, onde elas podem realmente mostrar e trazer essa questão de aconchego. E pensando nisso, nós trouxemos a cor do verde da parede, e também a cor do laranja, que representa a terra, que é aquela coisa do barro. E essa foi a proposta. E aí, junto com o Osik, a gente trouxe
o nome do Laude, que ficou Laude Meraki. E aí eu vou passar para ela e ela explica um pouquinho para você sobre o nome do nosso Laude. Então, o nosso Laude, o Meraki, foi escolhido através de muito estudo, pensando no que ele traz para nós. Que a gente está trazendo a alma, a simplicidade, e essa palavra Meraki, que vem do grego, ela vem para trazer o que nós estamos vivendo hoje. Nosso cotidiano hoje é isso, sabe? Fazer as coisas com a alma, com a paixão. E é isso que eu e a Tânia buscamos trazer para esse ambiente, um pouquinho da nossa essência como profissional, como designer de interiores, mostrando que a nossa essência é realmente através da paixão. O design de interiores nada mais é que paixão, você cria com a paixão. E o Meraki está dizendo é isso, a gente trouxe a nossa paixão, que a gente convive todos os dias, que é o nosso brilho de ser apaixonado por alguma coisa, por um espaço num todo, proporcionando a nossos clientes e amigos. Isso aqui é uma pitadinha do que a gente é capaz de fazer. Seja apaixonada por aquilo que você faz todos os dias, que é o que a gente faz. Ser apaixonada, né, amiga? Ah, com certeza. Muito obrigada pelo passeio que vai ser por esse shopping lindo, por todas as pessoas, pelos nossos patrocinadores, pelos nossos artistas plásticos que tão grandemente cederam pra gente esse espaço, essas telas maravilhosas, esses trabalhos artesanais, né? Nossos fornecedores. Então, assim, a gente só tem a agradecer de todas as pessoas que encabeçaram isso com a gente, nossa família que tá aqui junto, que viram nossas noites trabalhando, se dedicando, projetando, pensando em cada item que está nesse lugar. Essas formas orgânicas, né? Trazendo a natureza morta, um pouquinho do vivo também, imitando um cachorrinho ali na nossa recepção, que hoje nós todos temos um cachorro em casa, um bichinho de estimação, alguém que a gente ama, que nos espera. Então é isso que nós trouxemos para o nosso Meraki. Isso é o nosso Meraki. Sou Daniele Félix, sou gestora da unidade da Demicon. Estou aqui com as minhas colegas Tati e Ju Micheleto, que são consultoras. Nós trabalhamos hoje numa unidade onde prestamos uma consultoria financeira e soluções diferenciadas para os nossos clientes. E somos divas associadas, somos exclusivas desse clube maravilhoso, onde nos proporciona esses momentos tão especiais aí de conexões. Temos uma diva mirim aqui também, que a gente consegue se relacionar com empresários de sucesso. Estar aqui nesse meio é muito importante para a gente poder se conectar. Esse momento descontraído da gente poder socializar, trocar ideias, conhecer novas pessoas, é muito importante. A gente está fazendo parte, prestigiando esse momento aí tão incrível que o shopping está proporcionando para a gente também, de conhecer, ter novas conexões. Não tenho dúvidas que vai ser sucesso. Obrigado pela honra, pela gentileza, pelo carinho de me permitir falar alguma coisa, né? Então, só agradecer, né, a bondade da Sol, né, a diva, né, Solange Emerick, agradecer pelo convite e o prazer de estar aqui, ver tantas pessoas queridas, lindas, chiques. E, segundo a Sol, vou voltar aqui para fazer uma palestra dizendo como é que é ser chique, né? Isso aí. Eu espero que ela me chame mesmo, mas parabéns, Sol, maravilhoso. E muito obrigado pela oportunidade, tá? Gratidão, Josué. E o Josué é divo, né? Então ele está aqui sempre convidado. Olá, meu nome é Daniele Florencio, sou empresária curitibana, proprietária da VitaClean, uma clínica de estética aqui em Curitiba, referência há 26 anos. Estou hoje aqui para prestigiar a minha amiga Solange Meraki, do Clube das Divas, que trabalha com mulheres que empreendem, que fazem a diferença aqui no Paraná, em Curitiba, e cada vez mais evoluindo. Então, eu estou aqui para prestigiar.
Meu nome é Carla Grande, sou designer de interiores e eu assino esse espaço junto com a Bruna Marquevich. Meu nome é Bruna Marquevich, sou designer de interiores e fui convidada para a mostra da primeira mostra Rio Arquitetura no Shopping Cristal. Assinando o espaço junto com a designer Carla Grande, nós procuramos trazer um projeto de interiores com um conceito mais aconchegante. Usamos uma iluminação quente, bastante espelho e vidros para requintar também um pouco mais o espaço. Contamos com os fornecedores Raquel Lima com um quadro que foi pintado exclusivo para o projeto, cortinas e papel de parede da Lessalle Ambientes. Contamos também com o conceito portas, que entrou com toda a parte de espelho, iluminação e vidros. A liga iluminação com a iluminação quente. E a Rossi Revestimentos com o revestimento do piso. O meu contato no Instagram é Bruna Marquevich Porto Interiores. E o meu telefone para contato é 41 992 90 9580. Nós pensamos em um ambiente todo instagramável, porém não fica nada caricato dentro da casa das pessoas. A gente pensou também em um lounge ou uma sala de estar que remetesse ao ver a vista da varanda da casa da pessoa. Então a gente colocou bastante plantas, a gente colocou móveis mais soltos, mais leves, e a gente quis deixar ele bem aconchegante. Os nossos parceiros de plantas é a Penhabel Plantas. De móveis, todos os móveis soltos são da Durigan, móveis Durigan. E o meu contato é 41 98881 0539, e o Instagram é Carla Grande Designer. Excelente noite, aqui é um ambiente que representa interiores com design. Então a ideia é promover com o design o conforto também. Nesse painel a gente quis trazer todo o luxo do dourado com a força do azul. E esse espirro é a força, representa a força, que isso que é o que representa o desenho. Nessa parede a gente trabalhou com linho bem neutro, e daí as esculturas. As esculturas deixam a parede viva, fazem com que a parede também se torne parte do ambiente. A mesma questão do painel. O painel também, para o painel se tornar parte do ambiente, porque muitas vezes as pessoas pensam só nos móveis, só no estofado, mas não, você pode harmonizar todo ele, para todo ele ter um conceito junto com o móvel, certo? Mais para cá, ali a gente tem todo o rústico, né? E a solução, digamos, diferenciada e ao mesmo tempo que remete a um passado, né? De ser um tijolo descascado, que acaba trazendo mais aconchego para o ambiente com o estofado de design, né? E aqui, ali você pode ver as luminárias, que representam assim também como se fosse uma lua, né? Um lado todo brilhante e o outro lado todo metalizado, que são duas faces que podem se casar e se harmonizar. E aqui também remete a mesma ideia de movimento na parede com a escultura, né? E também a ideia de que nada precisa ser centralizado. Você não precisa jogar o aparador no centro, você pode jogar o aparador para o lado. Você não precisa dividir o espaço, você pode, né? E aqui a gente finalizou com o acabamento de uma cortina de linho, né? E também o detalhe nela que nós usamos, um filete em seda dourado. E o caimento dela também, isso representa todo o capricho de todos os itens desse ambiente. Todos os móveis e todas as peças deles, mantas, todos os móveis daqui são da Vogue Art Design. Então vou deixar para vocês o Instagram, @vogue.artdesign,
E conto com vocês para acompanhar a gente lá nas redes sociais e curtirem todos os nossos produtos. Shut up and sit down. Olá, meu nome é Marisa Barbosa, eu sou designer de interiores e sou estudante de arquitetura. Então eu trouxe o espaço Estúdio Office Verde. Eu quis trazer elementos da natureza para o espaço do escritório. Então aqui nós temos um lounge, né, um espaço gostoso de aconchego, né, tranquilidade para o escritório. Trouxe bastante elementos da natureza. Nós temos aqui a parede verde, é uma vegetação permanente, né? Como a amostra vai ficar 40 dias, nós trouxemos algo aqui que pudesse ficar os 40 dias no ambiente. E aqui nós também temos peças decorativas, né? Como as luminárias, elementos mais naturais. Papel de parede veio da França, papel de parede importado, lindo, diferente, que nós não temos aqui nacional. Aqui nós fizemos a cortina invertida, né? A barra geralmente nós utilizamos lá embaixo. Então, como ia ficar escondido, nós invertemos e colocamos a barra aqui para cima. Aqui nós temos esse lindo lustre, esse pendente de madeira, né? Que trouxe um charme, trouxe uma requinte para o ambiente. Todo o mobiliário aqui é do Rio Grande do Sul, né? Da representante Vogue Art Design, aqui de Curitiba mesmo. Nós também temos peças decorativas, elementos da natureza, né? São pequenos galinhos aqui que foi feito esse colar decorativo, né? Que agora está em alta na decoração, então nós utilizamos aqui também. Aqui na estante, nós temos uma estante de madeira, que nós trouxemos vários elementos, né? Nós misturamos os objetos aqui. Velas decorativas em madeira, que são peças exclusivas, nós não temos outras peças assim, então a peça é exclusiva. E nosso espaço é esse, então, Studio Office Verde. Meu Instagram, @marisabarbosa.interiores, tem todos os meus projetos lá, inclusive este que está na mostra, na primeira mostra Curitiba Arquitetura e Design. É, meu telefone é 4199-202-0273. Então, sou Marisa, designer de interiores e estudante de arquitetura. Ótima noite. Eu estou aqui hoje prestigiando a Sol no Clube das Divas, que é um evento que para propiciar o encontro de empresárias, networking. E nós, mulheres, temos que nos encontrar e fazer negócio, propiciar negócio entre nós. Eu sou Ana Cláudia Sabag, proprietária do SK Clube de Tiro e SK Store. E convido você a vir prestigiar o evento e visitar esse espaço maravilhoso que está sendo organizado com tanto carinho para você. Obrigado e até o nosso próximo encontro. Vega Produtora, registrando pessoas e suas emoções.